Fala aí galera do YouTube, aqui quem fala é o João Paulo, hoje tô trazendo mais um vídeo e hoje eu vou estar ensinando vocês a fazer essa fogueira que tá atrás de mim aqui. Então, vamos lá. Primeira coisa, você vai precisar de estar pegando esses itens aqui. Então, primeira coisa, você vai colocar a tocha, né? Deixa eu dar um espaço pra cá. Você vai colocar a tocha, né? E aí você vai colocando os barcos assim, ó. Puta merda. Tem que mirar. Você tem que mirar sempre em cima da tocha. Se errar, já era. Aí. E você vai colocando assim até ficar no formato. Peraí. Puta que pariu, mano. Era bem em cima. Agora desse lado aqui. Aí, a fogueira tá pronta. Que é o mais básico, é a fogueira. Deixa eu olhar aqui. Tá porra. Mano, tô estragando a porra já, mano. Mano, eu gastei uns 20 minutos pra ficar fazendo isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui que eu tenho que colocar. Aí você vai trazer 8 pra cá. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não. Vou trazer 8 não, porque vai ficar estranho. Assim tá bom. Deixa esse aqui aberto. Deixa aqui aberto. Deixa eu colocar mais um pra cá. Tá boa na água. Tá igual. Agora você vai pegar a pá e vai fazer assim. Assim mesmo. Já deu ruim, galera. Então, pelo jeito, vou ter que ir trazendo mais um pra cá. Sacou? Quando dá ruim, é ruim mesmo. 2 aqui, 2 ali. Então, agora você vai estar botando assim, ó. Estou estragando a porra da fogueira. Tá ficando de noite, então, ó. Você vai colocando. Vou deixar assim mesmo pra ficar mais estilosão. Assim tá o zicão. Puta que
pariu, mano. O vizinho puta merda, mano. Tá morando em apartamento é mal ruim, mano. Mano de vizinho. Já é quase 11 horas da noite. Esses bandos de vizinho, filha da puta, ainda estão acordados. Eu também tô, mano. Mas eu não faço barulho igual esses bandos de filha da puta. E tudo enjoado ainda, mano. Você não pode ficar mandando manobra de skate dentro. Olha aí. Fica buzinando na porta, mano. Vai tomar no cu, mano. Então é só isso, mano. E pra enfeitar mais, ó, você pode fazer assim, ó. 3. Três aqui. Aí você vai no seu kit inventory e bota a madeira aqui, ó. Pronto, assim, ó. Mano, botar essas madeiras assim é mó cuzão, mano. Não pode, já fez tarefa? Hã? Galera, já eu volto, eu vou fazer um negócio aqui. Vou ter aqui, mano. Minha mãe tá ali. E eu vou ter que fechar a porta do quarto e já volto. Vou ter aqui. Então, tá pronta a nossa fogueira. Deixa eu fazer igual nas duas. Mano, que desgrama, mano. Esses povos, mano. Esses vizinhos são tudo viado. Mano. Além de achar ruim da gente ficar mandando o Oli e o Felipe, Kiki Felipe, montou de manobra dentro do apartamento. Tô no meu apartamento, né? Aí, galera, eles reclamam. Eu tive que pagar. Meu pai, né? Teve que pagar R$ 70 por causa dos meus barulhos, mano. Então, galera, ó. Esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se tivesse gostado, se inscreva no canal. E valeu. Outra coisa, galera.